E aí, pessoal, há quanto tempo, hein, galera? Meu Deus do céu, faz tipo um belo de um tempo que eu fiquei sumido aqui no canal, cara. Mas eu vou estar contando um pouco disso mais lá pro meio do vídeo. Mas, ó, o tema daqui hoje, né, como vocês já viram, é de Chainsaw Man. Sim, é do... o Dan, o Dente lá, tá ligado? Mas a personagem que eu vou estar fazendo aqui é a Power, e isso aqui também é uma collab de Chainsaw Man, né? Com outros artistas muito fodas, então, tipo, eles pegou, tipo, outros personagens também foda da obra. Peguei a Power porque a Power, tipo, simplesmente é uma filha da puta, tipo, ela literalmente é forte, né? Mas eu assisti o anime e não tô vendo ela fazer quase porra nenhuma. Eu só tô vendo, tipo, quando o Denji tá se fudendo, ela é a primeira da fila pra ver ele se fudendo. Literalmente, não é a primeira a ajudar, é a primeira a ver ele se fudendo. Então, tipo, é. E é esse personagem que eu vou estar fazendo aí. Então, bora pro vídeo? Bom, família, mas começando aqui o vídeo, né? Então, só fiquei sumido aqui por um tempo, né? Por conta de tanto uns probleminhas pessoais, quanto eu ter encontrado outras paixões, se é que vocês me entendem, né? Porque, sim, eu troquei o desenho por esporte. Do nada eu comecei a gostar de esporte, sendo que uma coisa que eu não gostava muito antes. Tanto que eu até literalmente tô fazendo conteúdo disso, que no caso é de vôlei. Isso mesmo, o pai joga vôlei. E calma que eu não jogo bem não, tá? Eu jogo mal, tem muito que melhorar ainda. Mas, tipo, foi uma das coisas que eu gostei muito, que fez eu conhecer também bastante pessoas, assim, tipo, da horas, assim. E, tipo, eu fiquei viciado, aí me deu uma desanimada do desenho também. Eu continuei desenhando, só que bem menos, bem menos. É que eu não tô com nenhuma foto aqui dos desenhos que eu fiz. Mas a maioria era tudo preto e branco. No caso, com canetas. Eu usava caneta. Essas canetas Bic normal, escolar aí, pra ficar fazendo rascunho. Mas mesmo assim eu não quis parar não com o desenho. Tipo, eu vi que dava pra continuar ainda. Só muda que eu não postava muito. Simplesmente eu não postava. Tanto que eu fiquei um bom tempo mesmo sumido do Insta. E principalmente aqui do canal. E já até falando sobre isso, eu fiquei sumido aqui do canal porque o Gubato é pobre, ele é pobre e não é como todo mundo pode estar comprando um celular bom. Tanto que o meu celular é um J5, né? É um J5, aqueles J5 mesmo, cara. Tipo, sim, não me zoe, não fale que eu moro numa caverna, por favor. Pelo amor de Deus, não aguento mais escutar isso. Mas mesmo assim, né? Eu continuei gravando, tanto que a maioria dos vídeos foi feita com o J5, tá ligado? Tipo, sim, é o celular com pouca memória, essas coisas. Mas deu pra fazer muita coisa, tipo, então não tem muito desculpas pra não gravar vídeo, porque eu sim dava o meu jeito pra tá podendo postar os vídeos a todo custo, né? Mesmo com o limite que eu tinha de espaço assim para fazer gravação. Mas ele chegou a um ponto onde ele não tá se mantendo ligado direto assim, ele tá desligando sozinho, né? Eu presumi que isso ia acontecer, por conta que eu tive outro celular velho também numa época, né? Que deu na mesma coisa. Então, tipo, não tinha como eu fazer gravação, porque, cara, se eu tentasse gravar e o celular desligasse bem na hora, não iria dar certo. Então eu acabei deixando isso quieto porque era meio que impossível eu estar fazendo alguma coisa. Mas agora você deve estar se perguntando, mas se tá com todo esse problema aí na parte de gravação, como você trouxe esse vídeo aqui? Cara, eu tô usando um celular emprestado aqui de uma parente no caso.
né, no momento, porque eu vou tentar trampar pra arranjar outro celular, né? Porque é o jeito. É o jeito, vou ter que trabalhar. Porque se for esperar alguma coisa aqui do YouTube, rapaz do céu, eu tô lascado. Mas no momento aqui, né, graças a Deus consegui alguma coisa aqui pra tá conseguindo voltar aqui pro canal de novo, né? Porque, cara, querendo ou não, eu gosto de trazer mais esses vídeos longos aqui pra tá podendo mostrar com mais detalhes assim o processo de pintura, line art e tudo que eu faço aí basicamente. Mas é meio que esse motivo de eu ter sumido por um tempo, mesmo que não seja muito relevante isso para quem assiste aqui basicamente. Mas eu gosto de me explicar assim. Mas saiba que agora o pai voltou com tudo e vai tentar trazer conteúdo aqui ao máximo pro YouTube, mesmo que o Shorts, né, esteja atrapalhando alguns artistas. Eu acabei vendo isso aí, que alguns artistas até desistiram e outros estão comentando sobre esse negócio aí do Shorts. Mas tipo, eu tô meio que pouco se fuder pra esse Shorts. Eu vou continuar postando aqui e quem quiser veja, quem não quiser também, pô, não posso fazer nada, mas basicamente é isso aí, galera. Mas e aí, o que vocês estão achando do desenho aí? Cara, fiz a Power aí, né? Fiz com um estilo meio que grafitezinho assim, no caso, principalmente o nome dela aí e o fundo. Tentei colocar outras coisas aí do próprio anime. Eu sei que não ficou muito bom, mas, cara, tipo, eu tentei improvisar. Mas também já foi uma ótima experiência, assim, pra tá podendo fazer outros trabalhos, principalmente ano que vem, porque esse é o meu último desenho desse ano, no caso, né, de 2022, 2022, e 2023 pode esperar sentado aí que vai vir artes bem mais insanas, um vídeo bem mais produzido, tá? Esse aqui eu não produzi muito bem, né, porque foi mais pra tá falando aqui das coisas. Então, tipo, eu não conseguiria ficar fazendo um monte de transição e tentar falar ao mesmo tempo por cima delas. Então é isso aí, família. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e tenham um ótimo Natal, um ótimo fim de ano aí, que o ano de 2023 seja foda. Tamo junto. Falou! Então me chame.